home to find where she belongs. Her mother's scared to leave her all alone. Eu não vou... Vais contratar o Miguel para cantar e vais fazer backup. Mas está na voz, das músicas do Tutom. Vamos lá ver então. É na boa, tu tens que... Estou lá fora, chegaste aqui e agora quem é que eu vou atacar? Combina com estes caras. Mas não é um bom jogador, não combina. Escuta, agora ficaste sem jogo. Mas agora sou... o que é que fizer? Mas eu não sou vou tentar aqui. Obrigaram-me a deixar os meus gatinhos para vir aqui e fazer a cabeça. Sou the same. She does not know. Everything. A cantar essa música lá fora. Não te esqueças disso. Então, porque tu és a voz principal e agora o Leandro é o back vocal. Esta é a música é tua. Tu tens que saber a letra de cor. Não te podes esquecer. Isso. Oh, tens que reeditar. Tens que reeditar agora. Já é de manhã. Está dia. Just wait. I will find.